Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database e esse é mais um Top 3 Database. Hoje eu vou atender uma sugestão de um inscrito do canal sobre os meus puzzles favoritos da franquia. Quem me deu a sugestão foi o Lázaro Chaves. Então, vamos ver se os meus puzzles favoritos são os seus puzzles favoritos. Então, ó, já quero ver depois vocês comentando aí o que vocês acharam da minha lista, se bate com a de vocês, se vocês discordam. Claro, tudo com, né, muita educação e tudo mais, até porque eu tenho gostos meio peculiares e vocês não entenderiam. Mas antes da gente começar esse top 3, eu vou pedir para que você se inscreva no canal, deixe o seu like porque ajuda muito no engajamento desse vídeo e também para que você compartilhe o nosso canal e esse vídeo com seus amigos para que a gente possa continuar crescendo aqui no YouTube. Este vídeo é apoiado pelos nossos queridos parceiros da loja FoxDye. Acesse foxdye.com.br para conhecer o seu catálogo de produtos incríveis para gamers e entusiastas da cultura pop em geral. Produtos Razer, Corsair e lindas camisetas da Chico Rei você encontra pelo melhor valor do mercado na foxdye.com.br. Ah, não esquece de usar o nosso cupom de desconto DATABASE10 para que o preço final da sua compra seja ainda menor. E a FoxDye também está com frete grátis para várias cidades. Quem sabe a sua não está no meio? Aproveite e boas compras! E o meu terceiro lugar de puzzle favorito é controverso. É controverso porque ele é o puzzle da cadeia alimentar do Resident Evil 0. Sim, gente, eu gosto daquele puzzle. A primeira vez que eu fiz, eu penei bastante e eu levei alguns anos para entender a lógica do puzzle. Porque assim, apesar dele ser uma cadeia alimentar, não é exatamente do mais fraco pro mais forte. Então você colocaria, sei lá, o puma e o lobo como os mais fortes. Não é exatamente isso. Você começa pelo herbívoro e aí você vai indo até você chegar na gaivota, no pássaro, porque ela come a cobra, né? Então, o que eu acho interessante é que conforme você vai lendo as descrições das criaturas no puzzle, né? Dos animais no puzzle, você vai achando que, na verdade, é do mais fraco para o mais forte. E não. Ele vai falando ali. Um tem a capacidade de ser muito rápido, mas o outro alcança porque ele é mais rápido ainda. Aí o outro, ele pode até ser rápido, mas ele não consegue lidar com o poder do outro, com a habilidade do outro. Então é assim, por exemplo, a cobra, ela pode picar o rei da floresta, que é o puma, por exemplo, né? Sei lá, eu não tô lembrando de cabeça agora as descrições. Mas ela pica o animal carnívoro ali, o carnívoro mais forte. Só que depois, a única pessoa que consegue matar a cobra e que vai servir de alimento é o pássaro, porque a cobra serve de alimento para o pássaro. Então, esse puzzle da cadeia alimentar, ele é muito interessante. E apesar do Zero não ser um dos meus jogos favoritos, depois que me caiu a ficha desse puzzle, que a cabeça fez... ele se tornou um dos meus favoritos, porque ele é muito inteligente. Meu segundo puzzle favorito da franquia Resident Evil é o dos quadros do Resident Evil 1, do clássico, no caso. É engraçado porque o primeiro Resident Evil clássico também foi o primeiro jogo que eu joguei em 97, quando eu e meu irmão compramos um PlayStation. No caso, ele comprou e eu jogava, né, gente? Porque eu não trabalhava ainda. Então, eu não entendia nada de inglês, o meu irmão menos ainda. A gente ficava ali com um dicionáriozinho escolar, tentando entender o puzzle. E a gente também nunca tinha jogado Resident Evil, então a gente não entendia exatamente o que eram as coisas de puzzle, de enigma. A gente só sabia que dava pra usar, os itens tinham que ser usados em lugares, lugares determinados, lugares correspondentes. Mas a gente não tinha feito um puzzle ainda, e aí a gente se deparou, né, com o puzzle dos quadros. E aí que a porca torceu o rabo, porque a gente não conseguia entender a lógica do puzzle, principalmente porque a gente não sabia inglês. Então, apesar de a gente estar traduzindo ali, não entrava na nossa cabeça o que queria significar aquilo.
E, na verdade, ele é uma linha do tempo de uma pessoa. Então, ele começa com a foto da pessoa recém-nascida e termina com a pessoa no túmulo. Ou seja, ele é uma cronologia da vida de um homem. E a gente não entendia isso. E a gente precisou, assim, apelar para uma revista para fazer esse puzzle. E não me orgulho, mas, graças a isso, eu tomei vergonha na minha cara e fui aprender inglês para não passar mais esse perrengue. E digo mais, ó, esse puzzle dos quadros, pra mim, é o mais absurdo de todos, de toda a franquia, sendo que eu joguei todos os jogos e tudo. Tem alguns puzzles ainda que, claro, são complexos e tal, mas eu acho que eu nunca passei tanto perrengue num puzzle como nesse. Nem no primeiro lugar, que eu vou falar agora. Antes da gente passar para o primeiro lugar, eu posso fazer uma menção honrosa aqui para um outro puzzle de quadros, que é o quadro da linhagem da família Ashford no Resident Evil Code Verônica, que lá você encontra aquela galeria com todos os líderes, né, os chefes da família Ashford, e aí começa com a Verônica, daí passa para o filho da Verônica, que passa para os filhos do filho da Verônica, que aí passa para o filho do neto da Verônica, e aí vai indo, e daqui a pouco tá lá no... Mentira, não chega tanto assim. Mas se você pegou a referência, comenta aí embaixo, que eu adorei. Enfim, eu adoro esse puzzle e eu acho ele muito legal. E, cara, tem um file que já mastiga bem ali a coisa pra você. Então, eu não acho ele tão difícil quanto o dos quadros do 1, por exemplo. Mas, né, pode dar uma certa dor de cabeça e um nó no cérebro ali. Eu lembro que acho que eu demorei na terceira tentativa, assim, eu acertei. Eu já sabia um pouco mais de inglês, então não foi tão difícil. E o meu primeiro lugar de puzzle favorito vai pra ele, porque não poderia haver outro puzzle no primeiro lugar. Sim, ele, que ninguém compreende, um injustiçado. Water Sample. Sim, gente, eu sou apaixonada pelo Water Sample. E claro, apesar dele ter umas 3 ou 4 formas de você resolvê-lo, ele ainda dá nó na cabeça de muita gente, até eu de vez em quando me embanando todinha. Eu não decorei, né, como que resolve as possíveis resoluções dele. Eu nunca decorei. E eu gosto de fazer pra ver o quão rápida eu sou. Eu nunca peguei a decorebinha dele, porque tem colinhas. Você pode procurar, que você acha fácil aí na internet. Mas eu gosto de resolver na raça, sabe? E aí, claro, conforme você vai fazendo, vai ficando mais fácil. E sim, a primeira vez que eu fiz, eu penei muito. Mas, cara, eu queria dizer, eu tenho gostos peculiares, vocês não entenderiam. Então, eu gosto muito do Water Sample. E eu acho que o Water Sample separa os meninos dos garotos, as meninas... Já falei tudo errado? Os meninos dos homens, as meninas das mulheres e... Enfim, é isso aí, porque meu raciocínio ficou tão confuso quanto o Water Sample agora. Bom, comentem aí embaixo quais são os puzzles favoritos de vocês. Eu considero esses os melhores puzzles da franquia. Mas eu quero saber de vocês, se vocês concordam comigo, se vocês discordam. Coloquem aí embaixo o top 3 de vocês também. Galera, não se esqueçam que nós estamos no padrim.com.br/Resident Evil Database, que é o financiamento coletivo que faz com que a gente continue sobrevivendo aqui nesse internetão de meu Wesker, porque as coisas não são fáceis. E você também pode nos apoiar diretamente aqui pelo canal, clicando no botãozinho Seja Membro embaixo do player. E aí você pode nos apoiar a partir de R$3 por mês, e aí você tem acesso a várias recompensas, entre elas a sobrevivência do nosso podcast mensal. Quem sabe aí, tendo bastante membros, a gente não consegue até fazer 2 podcasts no mês? 2? E por último e não menos importante, não se esqueçam que a gente tem uma caixa postal, então se você quiser mandar alguma coisa aqui pra gente, mande na nossa caixa postal, cujo endereço está na descrição. E se você mandar, não esquece de avisar por qualquer uma das nossas redes sociais que você mandou, inclusive todas as nossas redes sociais também estão na descrição, para que a gente possa ir na agência buscar. Eu vou ficando por aqui, um beijo para todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!